Meu amigo e minha amiga, respire fundo e receba toda essa energia boa, energia da natureza, aí na sua casa, aonde você estiver. A partir desse momento, eu espero que você esteja bem, com saúde, de preferência, com doses de vacina no braço, protegido você e sua família. Que a partir de agora, eu me comprometo com você de levar o melhor conteúdo regional do país, quiçá o melhor conteúdo regional do mundo, tá? O mais extenso programa aqui do Rio Grande do Norte começa agora. E eu me comprometo com você de levar muita coisa boa. Hoje nós estamos em São José de Mipibu. Conhece alguém de São José? Conhece alguém que mora aqui? Alguém que vive aqui, trabalha em Natal? É, estamos na Grande Natal e eu quero te convidar a compartilhar o nosso conteúdo. Coloca na rede social, marca aquele seu amigo, liga pra ele, ó. Hoje tem conteúdo de São José de Mipibu na tela da Tropical. Porque a partir de agora nós vamos se inspirar e viajar nas histórias que nós vamos contar aqui. História como o RN Profundo de hoje, que vai contar a história de um personagem, um vendedor ambulante. O cara fica bem no meio da BR, vestindo roupa de militar. A gente foi atrás saber qual é a história por trás dessa figura. Isso você descobre daqui a pouco no RN Profundo de hoje. Você vai ver também um exemplo de vida, um filho aqui de São José de Mipibu que venceu através da educação. Essa história do primeiro membro de uma família a chegar a concluir o ensino médio, a chegar na universidade, a se tornar um profissional e abrir portas para que outras pessoas sigam o seu mesmo caminho, você vai conferir no rolê aqui em São José de Mipibu. Além disso, tem culinária, tem exemplo inspirador, isso e muito mais a partir de agora. Que você já sabe, senta no sofá, fica confortável, porque o rolê de hoje tá no ar. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a São José de Mipibu. Mipibu é uma palavra de origem tupi, que significa surgir subitamente. Em 1630, existia aqui um aldeamento, cujo nome era Mopebu, o maior, o mais populoso e o principal entre as 6 aldeias da capitania do Rio Grande do Norte. Foi aqui, uma terra cheia de histórias, que nós escolhemos para te apresentar outras tantas, de um lado que até quem é daqui talvez desconheça, porque sem mais delongas, está no ar o Roléu em Mipibu. Bom, e para começar o nosso Roléu aqui em São José de Mipibu, a gente vai falar de um assunto um tanto quanto poético, mas ao mesmo tempo necessário. A gente tem um quadro aqui no nosso programa que ele é muito claro. Ele fala de algo que cria raízes e gera bons frutos. A árvore frutuosa da educação, porque tá no ar mais um Promotores de Leitura. Ela se reinventou. Na pandemia, distante dos alunos, a professora se viu numa agonia. Como exercer a minha missão e manter o distanciamento? Ela então olhou para o consumo dos próprios alunos e se colocou na condição de promotora de conteúdo na web. E através disso, promoveu leitura, conhecimento, acesso à cultura e ganhou outro montão de alunos através do seu conteúdo. Olá, crianças! Como vocês estão? Tá tudo bem por aí? Ah, tô com tanta saudade dos meus amores. Para matar um pouquinho essa saudade, a gente sempre vem aqui para contar uma história. E hoje eu trouxe esse livro, a história desse livro da Princesa Maribel, que Léo Cunha traduziu. É uma história bem legal. Bem-vindos à história da professora Rose. Bom, e agora a gente tá dentro do mundo da tia Rose. Ô, professora Rose, educadora Rose, como é que a educação entra na sua vida? A educação entrou na minha vida desde muito pequena. Eu sonhava em ser professora. E aí eu comecei, né, com alimentando esse sonho, porque por um motivo a gente tem sempre que alimentar o sonho das crianças, porque quando a gente alimenta o sonho das crianças, no futuro esse sonho tem grande chance de ser realizado. É,
Rosi, não é só ser professor, o que já é uma missão muito forte, né? E tão necessária para todo mundo. E o que eu vejo é, além disso, uma educadora que bota a alma no que faz mesmo. É isso que lhe faz ser fora da curva. Assim, a alma, o coração vai de corpo inteiro. E assim, sempre que, então, quando esse sonho de criança foi alimentado, e sempre busquei seguir pelo caminho da educação. Fui me encantando cada vez mais e hoje o meu coração, ele está todinho dentro da educação. Eu chego a me arrepiar quando eu falo, porque eu tenho um amor muito grande pela educação, principalmente pela educação infantil, pelas crianças, e é algo que me encanta profundamente e me faz realizar enquanto profissional, enquanto pessoa no mundo da educação. Eu costumo ver que professor tem que se reinventar sempre. Só que aí veio a pandemia, acabou a sala de aula, então os professores tiveram que se reinventar de outra forma. E você transformou a sua missão num verdadeiro show, né? Eu digo muito, independente da função que eu esteja na escola, eu vou sempre fazer o melhor para as crianças e não quero perder o contato com elas. Então, na sala de aula eu contava a história para elas, apresentava literatura, aí passei um tempo na coordenação, continuei fazendo isso, fui para a mediação de leitura, aí que fazia mesmo, era literalmente isso, e fui para a direção e continuei fazendo, né, apresentando literatura e contando história para as crianças. E recebia elas de, né, dessas formas assim, com roupas lúdicas, com personagens das histórias. E veio a pandemia e aí eu tinha necessidade, eu não podia perder o contato com as crianças, porque a criança, o contato diário com elas nos faz felizes até demais, é o que nos faz deixar felizes, nos encanta. E aí eu digo, não, eu tenho que arranjar uma forma. E aí continuei contando história, gravando vídeos, né, colocava no YouTube, mandava para elas e as mães, e elas ficaram, né, nessa época, todo mundo dentro de casa, e as mães gravavam elas assistindo, enviam para mim, e até hoje eu continuo fazendo isso para não perder o contato com elas, porque esse contato eu tenho que ser até o último suspiro da minha vida, eu quero ter contato com as crianças e com a educação. Esse quadro nosso, os promotores de leitura, ele visa a gente, de fato, dar protagonismo a esses personagens que tem no nosso interior, que levam a leitura tão necessária e tão carente em tempos atuais para as crianças, os estudantes, os alunos, enfim, quem promove leitura interior afora. Todo mundo tem uma característica que a gente usa, que é a árvore. Geralmente a gente aí começou o quadro numa árvore suntuosa, no meio do sertão. Hoje a gente está numa árvore de madeira, não sei se é pallet, não sei que material, mas uma árvore foi confeccionada por vocês, né? Não, a árvore, justamente, essa árvore eu tinha, né, eu queria alguma coisa que representasse o Nascer a Liberdade, e a árvore, como você diz, representa muito isso. E aí, uma amiga minha de Parnamirim, Aparecida, eu comentei a ideia com ela, e ela topou e criou a árvore, e é o meu xodó, e geralmente eu uso também para fazer o fundo dos livros, entendeu? Das contações de história. E aí é um dos meus objetos prediletos, essa árvore. Mas o que é que você imagina, Rose, quando passar a pandemia, que não tiver mais o impedimento sanitário e todo mundo puder... Você, como educador, já está vacinado, mas que puder estar todo mundo de volta presencialmente, como é que você imagina que vai ser para você, que se descobriu como promotora de conteúdo na rede social? Eu acho que sim. Eu acho que quando a gente descobre uma nova ferramenta, a gente não descarta as antigas e vai aproveitando essas novas. São novos desafios e novas oportunidades e novas ferramentas. Então, eu acho que a gente não pode deixar de lado, né? Óbvio que nada substitui o contato, não. Nada substitui o contato de, né? Assim, é totalmente diferente. Mas assim, se a vida lhe deu limão, faça uma limonada. Boa. Então, a gente vai continuar. Quando voltar, vai ser uma alegria imensa, sim, porque a gente vai ter o contato com as crianças, ver o brilho no olhar delas, porque eu digo muito, a recompensa maior quando você conta uma história, quando você lê uma história para elas, é o brilho no olhar delas. O brilho no olhar delas é o que nos satisfaz, e não há valor no mundo que recompense isso. Então, assim, quando voltar, ótimo, vai ser maravilhoso, a gente vai matar essa saudade que tá, mas a gente não pode desperdiçar uma ferramenta que a gente ganhou, aprendeu a lidar nessa pandemia, e junto com ela, quando a gente não puder estar junto, a gente vai expandindo, e até porque hoje em dia as tecnologias, elas são muito presentes na vida das crianças, né, principalmente das crianças e dos jovens. Então, assim, é algo que também faz com que ela está ali no celular, então que bom que ela escute uma história. Exato, seja promovendo a leitura, mesmo que seja de outra forma, mas que ali também seja um palco para a educação.
eu de verdade, a gente entra dentro do universo quando vem para um cenário como esse aqui, e de fato muito necessário, não pode ter ruptura. A educação, de tudo que a gente está vivendo, a educação é o único instrumento que não poderia de forma nenhuma parar. Que bom encontrar uma educadora que encontrou uma forma de não ter a ruptura completa para tanta gente. E ainda mais, se reinventar da forma como você reinventou. Imagine que deve ter um monte de gente que lhe ajuda para que tudo isso aconteça, né? Que a mágica aconteça. Tem muita gente, né? Minha família, assim, eles, eu digo muito, eu amo tanto o que eu faço que acaba passando para eles. Então a família entra, meu esposo me ajuda, minha irmã, minha sobrinha. E aí tem os amigos que são, né, artistas também, que aí vão ajudando. E aí a gente vai junto, porque a gente não faz nada só, né? Isso. Então aí com cada um, com o dote artístico, com a ajuda de cada um, a gente vai promovendo essa literatura e chegando até as crianças e deixando a educação pública com um brilho ainda maior, porque eu acho que a educação pública é algo muito valioso e a gente precisa valorizar. O principal catalisador da nossa sociedade. Verdade. Você já vê muita gente transformada com acesso à literatura que você tem levado aí? É porque assim, a literatura eu acho que é um dos meios, se não o único, de levar a imaginação para a criança. Porque a criança, ela precisa da imaginação, ela criar os seus sonhos e em busca desses sonhos. Então, a fase tenra, né, da infância é a melhor fase onde a gente planta a semente literária. Então, por isso que é tão necessário. E hoje em dia a gente tem vários programas literários que são gratuitos, que podem chegar até as crianças. Inclusive, a gente conseguiu o cadastro lá para a nossa escola do programa, num programa que tem social. O ano passado, Qual o nome do programa, professor? Se quiser falar, fica à vontade. O programa Eu Faço Cultura. Conseguimos um livro para cada, dois livros para cada criança. E o ano passado, teve um momento na Dia das Crianças que a gente chamou e elas foram na escola, cada uma no seu horário, e pegaram esses livros, levaram para casa. Então as mães tiravam foto delas lendo com um livro na mão. Então assim, a gente sempre está procurando manter esse vínculo com as crianças e que elas sempre estejam em contato com a literatura, porque a literatura e os livros em si, os personagens, faz com que elas aguçem a imaginação. É isso, tia Rose. Eu acho que, sobretudo, o espaço aqui hoje ele é de exemplo. Tá? Que mais educadores aí, estado afora, se inspirem na tia Rose aqui de São José de Mipibu e a gente possa, de fato, promover a leitura, promover a literatura, promover a educação estado afora. Bom, e a gente pega esse bom exemplo dessa professora aqui de São José de Mipibu para continuar falando de educação, mas agora para contar um outro bom exemplo que saiu aqui das ruas dessa cidade. Estou falando de um professor de literatura que, através da educação, se tornou um bom expoente aqui da cidade. Um filho ilustre aqui de São José de Mipibu, que a gente vai bater um papo agora. Tô falando de um mestre em letras, membro do Conselho Estadual de Educação. Vamos falar com o ex-presidente da Fundação de Apoio à Pesquisa do RN, professor do curso de Direito, professor com mais de 20 anos de experiência nos ensinos público e privado e um autor de 3 livros, além de exercer atualmente a função de diretor da Escola da Assembleia do Rio Grande do Norte. Mas não, muito mais do que tudo isso, nós falaremos com um filho de uma mulher simples, que saiu da sua cidade para vencer através da educação. Bom, eu só não falei que ele também foi meu professor, tá? Meu professor de literatura no Henrique Castriciano. Bons tempos, né? Bons tempos. A escola, eu acho que deixa marcas em todo ser humano, né? A escola é onde nós criamos as nossas raízes de educação, de formação, as amizades, né, Léo? São José de Mipibu tem vários filhos ilustres, né? Tem. São José de Mipibu tem, eu acho que, talvez, o mais ilustre é o reitor Onof Lopes, que foi o incentivador, o criador da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Ele nasceu no Comum, que hoje é distrito de Monte Alegre, mas pertencia a São José do Mipibu, então ele é mipibuense, do Onof Lopes. Um grande orgulho. Além de Januário 5, né? Exato. Os dois grandes hospitais hoje, nós temos a maternidade de Januário 5 e o Hospital Universitário Onof Lopes. Exato. Januário 5, que
Já foi, boa saúde. Exato, boa saúde antes de ser emancipado da cidade. O professor estava me atualizando aqui, me contextualizando aqui. Era um distrito que pertencia a São José de Mipibu. E quando foi emancipado, se chamava Januário Cinco, em homenagem a esse filho aqui da cidade, que também atendia lá. Isso. Mas a educação mudou o curso normal da sua vida? Mudou. A educação é a semente da esperança. E eu carrego muito essa frase, Léo. Porque quando a gente é criança, eu vivi até a adolescência aqui, né? Ninguém olha para um menino pobre da cidade do interior e diz, esse menino vai longe. Ninguém bate na sua cabeça e diz, olha, você vai longe. É mais fácil bater em alguém, numa escola grande, em Natal, né? Achar que aquela pessoa vai longe. Uma pessoa que tem condições financeiras, mas um pobre, né? Que mora em casa de taipa, que não tem energia, que não tem água encanada. Ninguém olha para um pobre e diz, esse menino vai longe. Ninguém arrisca. E a gente tem que sonhar. Né? A gente que tem que sonhar por dentro. Como eu não tinha instrução na minha família, instrução formal, né? Não tinha educadores. Eu sou a primeira pessoa da minha família a terminar o ensino médio, o antigo segundo grau, o primeiro a entrar na faculdade, eu digo isso de todas as gerações. E então eu tive de receber formação, foi num banco escolar que isso me surgiu, que essa ideia, essa vontade de vencer na vida surgiu por meio da educação. Então eu tive excelentes professores aqui, que até hoje me marcam, porque eu digo muito, Léo, e como professor que me tornei, eu procurei ser um professor que contasse histórias também para os meus alunos. Porque o conteúdo, ele está nos livros. Não é? Nós não precisamos do professor para ir buscar. E hoje está em outros lugares também. Nós não precisamos da escola. Mas na escola que a gente tem a sensibilidade, que a gente tem o olhar do professor, um exemplo que motiva. E eu tive aqui professores que me marcaram até hoje e eu me lembro muito bem deles. Inclusive sua primeira professora está por aqui. Minha primeira professora, a professora Glória. No ensino primário eu tive professora Cristina, professora Lúcia e professora Maria. Essas três professoras foram muito marcantes no ensino primário. E aí eu fui entrando no ensino fundamental, nós tínhamos a professora Miranda, Fátima Miranda de português, que era uma professora muito conhecida aqui na cidade, pela rigidez no ensino e tal. E foi uma professora que me marcou muito também. E o professor que mais me sensibilizou, que enxergou em mim o talento, que me deu livros, foi o professor Arimateia, o professor Zezinho, que até hoje está também na cidade, é um colaborador da educação, da religião, é uma pessoa que muito atuante na cidade, e porque eu tenho muito carinho, vou sempre lá, levei meus livros para ele, porque ele me deu dois livros que mudaram assim minha forma de ver o mundo também, naquela época, a sétima série. João, eu queria entender qual é o momento que você, filho de uma família simples do interior, como muitos que estão agora assistindo a gente, você percebeu que a educação estava fazendo você ir chegar a lugares que, por exemplo, que seu pai não tinha chegado. Isso. Léo, assim, minha mãe fez um esforço muito grande para eu estudar. Ela foi mãe muito nova, com 14 anos, e com 19 anos ela já estava separada do meu pai. Então eu fui co-criado com minha avó e ela foi trabalhar como empregada doméstica em Natal. E eu via que aqui em São José, infelizmente, naquela época, não havia recursos de como eu chegar lá, de como eu vencer, porque quem terminava o ensino médio aqui, era o segundo grau, continuava aqui. Então minha mãe, como empregada doméstica, também não conseguia me levar, né? E aí houve uma oportunidade de ela mudar de função, trabalhar como secretária de uma clínica, e havia os fundos de uma clínica onde ela ia morar, e ela pediu para que a psicóloga aceitasse que eu fosse morar lá. E eu me lembro bem, Léo, que eu saí daqui com uma mochila nas costas, era tudo que eu tinha, tudo. Não deixei nada, eu levei tudo, cabia numa mochila, aquelas mochilas escolares que a gente usava na infância. Tudo que eu tinha cabia, não era uma mala, tudo que eu tinha cabia ali. E foi muito difícil, mas foi onde eu venci em Natal, estudando no Ateneu. Eu fui terminar o ensino médio no Ateneu, né? Sim. E enfrentei muitas dificuldades, fui trabalhar como office boy. Conheci Natal porque eu recebia dois vales para ir e voltar, errava com o ônibus, aí eu conheci Natal andando, né? E daí eu fui estudar para fazer vestibular, né? E passei, fui fazer letras e comecei a dar aula com 2 meses de faculdade já, porque eu estudava muito. Então você... Veja como a escola muda a vida da gente. Eu estava no Ateneu e passou um homem vendendo um livro. Esse livro mudou a minha vida. Foi Redação, Gramática e Literatura, um manual enorme. E eu disse, poxa, eu queria comprar esse livro, mas eu não tenho dinheiro aqui. Eu disse, eu passo na sua casa, me dê seu endereço, pode levar o livro. Eu cheguei em casa contando a minha mãe, olha, eu comprei um livro, é 30 reais, eu não sei se a senhora vai dizer, não, meu filho, um livro eu pago, né? A gente consegue pagar. E eu comecei a responder esse livro, tudo de redação, gramática e literatura. Eu respondia, e quando eu errava,
eu conferia o gabarito depois, errava, logo em seguida eu voltava para fazer o exercício que era para acertar. Então isso mudou minha vida, foi o que despertou eu ser professor de português, né? Isso foi fundamental. Esse é um ponto que mudou. Outro também, outras funções que eu faço, como de ghostwriter, né, de escrever discursos, também eu tive uma escola fenomenal, foi com a minha avó. Minha avó Luzia era analfabeta, e eu, assim que fui alfabetizado aqui nesta escola, no Instituto Pio XII, eu passei a escrever as cartas dela para as irmãs que moravam em Pernambuco, numa cidade chamada Condado. Então ela ditava e eu escrevia com 7 anos. Eu não sabia que isso lá na frente ia se tornar uma profissão. Porque eu ia também, né, com o meu talento de letras, com a habilidade e a competência que eu aprendi na faculdade, que eu ia passar a ser escritor de discursos e me tornaria também um escritor de livros, né, também. Isso foi fundamental na minha formação. Veja que até um fato, né, que a gente teve com a avó da infância, isso me influenciou. No sem dúvida, a gente vai falar de um monte de fato. Falando em livro, você está com um livro aqui na... É um dos 4 Sim. que eu já lancei, né? E estamos com 2 livros prontos também para lançar. Certo? Esse aqui é o Língua.com, é o último livro, o último que foi lançado, né? Sim. E temos mais 2. É um livro de curiosidades de língua portuguesa, né? Que é a minha praia, né? Como Nossa. Professor, foi que eu me destaquei em língua portuguesa, como redação também no Enem. Professor, né? Agora, eu sei que sua praia também tem muitas histórias e muitos causos, e você, como um bom filho dessa cidade, viveu muito. Essas ruas aqui foram testemunhas de muita coisa. Sim. Eu sei que tem um fato que era a locução de time de futebol. Como era isso aí? É o seguinte, eu ficava muito sozinho em casa, né, na rua São João, com minha avó, e ela tinha uma calçadinha, e eu gostava de futebol. Então, um joguinho de botão, comecei a jogar, fazer campeonatos comigo mesmo, né, contra... Você contra você mesmo ali. E eu começava a narrar os botões, né? Vai pela direita, os times, pegava as escalações, mas o filho único já brincou assim. Brincou, jogando botão, fazendo campeonato e eu mesmo narrando. Então surgiu a oportunidade de ir para o campo de futebol, o campo do Olho d'Água, que hoje não existe mais, né? O time existe, mas o campo não. E aí o pessoal da rua passava e me via narrando ali com os botões. Aí eu disse, olha, o São José, que é o time da rua, está no campeonato. Vamos pra lá narrar. Aí eu levava um gravador e me colocava em cima do muro. Eu tinha 13, 14 em anos. Em cima do muro? Em cima do muro. E eu ficava narrando jogos com um gravador. Né? Isso foi muito marcante, Léo, porque em 1991, eu estava aí com 15 anos, o time local, o Olho d'Água, o time de São José do Pibu, foi campeão do Matutão. O maior título da história do futebol de São José do Pibu, que o Matutão era um campeonato regional, né? Sim. Ele ganhou e revelou jogadores pra ABC, pra América. São José tem um histórico muito bacana no futebol. E eu narrei esse jogo. O jogo foi no Machadão. E eu narrei da arquibancada, não das cabines. Eu narrei da arquibancada e me lembro de todos os gols até hoje. Eu narrei com o gravador também esse gol. Outro dia eu estive com o Joãozinho, ex-jogador profissional que é daqui, que fez o gol e eu narrei com ele numa rádio aqui. Pra ele reviver o momento desse gol dele. Pronto, é justamente isso. Eu queria reviver essa... Na verdade é uma brincadeira pra gente celebrar o fato da gente estar aqui. Sim. E estar com um filho ilustre aqui. Ontem foi o aniversário do pai desse jovem aqui, que fez 75 anos. Como é o nome do seu pai? José Honório. Seu José Honório, meus parabéns aqui. Aproveito pra mandar agora aqui na TV aberta do nosso estado. Mas eu queria levar num campo de futebol. A gente vai colocar 2 times aqui da cidade e a gente relembrar essa época de fazer narração. Vamos lá. Pode ser? Claro. Vamos lá. Bem, amigos do Sistema Tropical de Comunicação, já estamos aqui na nossa cabine, no nosso glass de transmissão para mais uma partida de futebol. Hoje aqui 2 times, time azul e time branco, que eu ainda não aprendi o nome. Estamos diretamente de Laranjeira dos Cosmos, o celeiro futebolístico mipibuense. Tô brincando, mas é mais ou menos isso, né? É isso mesmo. Laranjeira é um dos celeiros. São José do Mipibu sempre revelou grandes jogadores, jogadores que atuaram no futebol profissional, Léo. E aqui em Laranjeira nós temos 4 grandes atletas já se destacando, né? No Cruzeiro, no CRB, no Sport e no Cuiabá. Professor, eu imagino que passou um filme na sua cabeça, tá sentado agora aqui num muro como esse, para assistir uma partida de futebol. Sim, foi aqui que eu comecei, né, assim, bem narrando essa brincadeira do futebol de botão, na calçada da casa da Dona Luzia, minha avó, e viram isso e me levaram para narrar um jogo no campo do Olho d'Água, como eu já falei, e era isso aqui, ó. Pois você vai fazer de conta que está com o gravador mais uma vez do lado,
time branco e time azul já estão em campo e a gente vai começar a nossa narração. A bola está na defesa do time azul com o jogador que é Ricardo. Ele ultrapassa a linha da área, toca na lateral esquerda com o jogador que é Daniel. Daniel olha, recolhe, para, domina, olha na frente. Toca ali com o meia que é Ricardo novamente. Ricardo perde a bola para Luiz. Luiz vai para a linha de fundo, corta a zaga, perde e ganha. A bola vai saindo, arremesso manual, marca o árbitro. Rapaz, os times estão eufóricos, né, professor? Estou aqui, ó, de comentarista. E a torcida, né, também, viu? Isso é uma cultura que se preserva. Hoje tem uma rádio web aqui na cidade. Isso. Né? E é a minha grande alegria, né? Porque quando eu fazia isso, não, nem sonhava em internet, em rádio. E hoje eu estou incentivando aí dois parceiros, amigos, que começaram uma rádio improvisada nos fundos de uma oficina e nós estamos ajudando para que eles cresçam com essa rádio, porque está divulgando o esporte amador de São José do Mipibu. É a rádio web Mipibu. Massa. Muito bacana. A gente está aqui contando a história. Professor, quero de antemão agradecer, tá, a sua presença. De antemão, como é o nome da sua mãe? Dona Nena. Dona Nena. Falei agora do pai dele, se eu não falar na senhora, aí eu fico desfalcado. Então, meu abraço para a senhora. Grande, tá? Grande guerreira, viu, Léo? Obrigado aí pela educação e o presente que você deu ao Rio Grande do Norte e à sua cidade, que é esse jovem aqui. Te amo, Dona Nena. Foi meu professor e hoje eu estou mais orgulhoso de poder contar a sua história como forma de inspirar tanta gente que está assistindo a gente aí. Eu tenho certeza que um monte de menino do interior vê nessa história de sucesso. Como eu disse, Léo, a educação é a semente da esperança. E minha mãe caminhou junto comigo nessa. Desistiu de viver os sonhos dela para viver os meus. Então, tudo que eu consegui até hoje, eu devo a ela, a luta dela. Dona Nena, um beijão. Dona Nena, um beijo, tá? Que Deus abençoe aí a senhora. E, bom, a gente está aqui assistindo a partida. E isso aqui é a cara do interior. Mas tem algo muito específico desse interior que é produzido aqui, que é a cara daqui, a cara de todo o Nordeste. O senhor arrisca dizer o quê? Ah, uma boa cachaça. É isso mesmo. E é sobre cachaça que a gente vai falar agora. Bom, mas mais do que falar de cachaça, a gente vai agora falar de cultura. É a identidade do povo mipibuense. A identidade de todo o norte riograndense, do povo nordestino. Estou falando de uma iguaria que coloca o Nordeste e o que é produzido aqui em São José de Mipibu na rota mundial da boa degustação. Uma tradição centenária que também é considerada uma das melhores produções do nosso Nordeste. A cachaça, que é sinônimo de cabra da peste, também pode ser sobrenome de sofisticação. Com esses barris robustos, alguns até importados, a produção que outrora nos colocou no mercado, hoje exporta para o mundo algo que tem se tornado tão requisitado: a cachaça de charme. A Fazenda Olho d'Água se prepara para virar referência por essa essência. E quem leva a cachaça para casa não está levando só um pedaço de vidro com iguaria, mas um pedaço de história, de cultura e também da nossa identidade. Bom, e para entender como é que um produto produzido no nosso estado ganha esse tom de refinamento e mantém uma tradição de mais de 100 anos, estou aqui com o Fábio Dantas, empreendedor e... Tem que segurar o estandarte da família, né, Fábio? Com Isso aqui certeza. É um pouco da história de vocês. Esse ano a gente está completando 100 anos, né, do Engenho Olho d'Água. E a cachaça, ela é um produto que é a cultura brasileira, né? É a história do Brasil empreendida na cachaça. E aí a gente deu essa nova roupagem com o enriquecimento, a sofisticagem do produto, exatamente com os aromas que os barris produzem. Mas para um produto chegar a ter 100 anos, ele tem que trazer também cultura junto dele. E aí você falou um pouco disso. Isso é algo que passou de geração para geração. Tanto é que a gente usa como marca o segredo de gerações, né? E a cultura, ela vem exatamente das raízes do Brasil, não é? O Brasil nasceu com a cultura da cana-de-açúcar. Exato. A gente fala muito em resgatar a cultura. Esse aqui é uma iguaria, se eu assim posso dizer, que a gente não precisa ser resgatado porque ela faz parte do dia a dia de todo mundo. Se você não toma cachaça, você conhece alguém que gosta de saborear a cachaça, mas aí eu vou entrar agora num nicho mais específico, que é a pessoa que consegue apreciar e diferenciar uma cachaça. O que torna uma cachaça especial, diferente, como essa aqui, por exemplo? O Brasil, a cachaça é o único dos destilados que envelhece em barris que não sejam somente carvalho. O mundo todo envelhece em carvalho. O Brasil tem mais de 40 tipos de variedade de madeiras que podem ser exploradas. E cada uma delas produz em cada uma dessa garrafa um aroma diferente.
Você pode olhar aquela primeira lá, é uma jaqueira. Ela produz um produto com um sabor doce com ervas. Você pega o bálsamo, é a mais tradicional que tem em Minas Gerais. Então ela já produz um sabor um pouco mais adstringente. Você pega a grapa, ela é mais suave. Aquela que é a premium é uma cachaça totalmente de carvalho francês. E o carvalho que é um carvalho mais nobre e um carvalho novo, de primeiro uso. Isso tudo influencia. Isso tudo vai cada dar... Cada barril desse aqui, Léo, o de cima e o último, mesmo que forem feitos da mesma madeira, todos eles têm uma diferença de sabor, porque aqui tem mais luz do que em cima, tem mais luz do que embaixo, o calor que vem daqui, a oxigenação lateral é maior. Então cada um vai fazer uma coisa diferente. Nós temos um produto aqui que é o turfado. Uma das poucas cachaças turfadas do Brasil que nós temos é aqui. Ela é defumada. Defumado. É um produto mais defumado. Isso é pega-se uma cevada maltada e faz ela, a tosta do barril, o barril dentro de um forno de tufa escocesa. Tá, Fábio, eu queria saber o seguinte, a cachaça... Tudo isso produz um aroma diferente. Eu compreendi e sei também que o tempo que ela fica valoriza mais a cachaça. Não é à toa que uma cachaça de 100 anos, ela é completamente diferente de uma cachaça produzida o ano passado. Mas, além disso, com o passar dos anos, esse negócio que vai pegando de geração por geração, vai sofrendo inovação também? Além da tradição, existe algo novo que... Sim, todas as técnicas de destilação modernas a gente está aplicando aqui. Inclusive, nós estamos fazendo a fábrica, praticamente uma roupagem toda nova dela, exatamente voltada para que, além de seguir todas as regras que a legislação exige, que é a IN 13, a gente possa fazer o resgate também do passado com a modernidade do presente. É isso que tenta fazer. Tá, e é isso que deixa o que é nosso ser algo que a gente possa visitar, que a gente possa degustar e possa reafirmar a identidade também. Aqui é um lugar que é aberto à visitação. Por exemplo, quem gosta de cachaça, quem aprecia, pode vir para ter essa aula de cultura aqui, né? E quando tiver pronto a nova adega, a gente vai ter exatamente um centro de degustação e harmonia da cachaça para mostrar exatamente como deve ser aplicada como deve beber a cachaça branca, a cachaça envelhecida, a cachaça especial, que são as cachaças... Ah, existe uma técnica para beber? Tem. A cachaça branca, por exemplo, ela geladinha, ela não se sobrepõe sobre o prato mais leve. Por exemplo, frango, crepe, alguma coisa que vai se cair com a branca. A envelhecida, essa principalmente a premium, é com carnes mais fortes. Por quê? Porque você vai tomar ela natural e ela vai... O sabor, o aroma dela vai ser... É compatível com a comida. Lá não, você se sobrepõe na outra. Um uísque, Léo, um uísque branco, que as pessoas não conhecem, o brasileiro só conhece ver o uísque, quando ele já está envelhecido, isso. E a pessoa muitas vezes pensa que o envelhecimento o uísque já nasceu envelhecido. Não, o uísque é igual a uma cachaça branca. Ela vai chegar e vai sair da destilaria ou de cevada, ou de cereais, ou de milho. Então quer dizer que só pela cor você consegue diferenciar a qualidade de uma cachaça também? Sim, porque você vai saber as evoluções dela, mas, por exemplo, a maturação, você vai saber na taça, você vai saber na mão, o aveludado da bebida, na própria garrafa, isso o tempo vai mostrando. Todas as bebidas que nós temos aqui saíram do mesmo produto base, né? do mesma época, então cada uma delas pode ver que é diferenciada, todas são diferenciadas, então aroma, cor e sensorialidade, todas são diversas. Quem quer saber mais, quer conhecer mais, pode visitar aqui o Olho d'Água. Tem também o endereço aqui das redes sociais para você poder acompanhar. E, Fábio, vou deixar uma deixa agora para quem ainda não consome. Porque aqui, como a gente falou, é cultura e tem um pouco também da nossa identidade, do fato de ser nordestino, de ser potiguar. E aqui a gente tem algo que leva o nome do Rio Grande do Norte e de São José de Mipibu para o mundo. Uma cachaça dessa aqui é apreciada no mundo inteiro, né? Com certeza, como você falou, uma iguaria. E um destilado feito de cana-de-açúcar, nada deixa a desejar um destilado feito, por exemplo, de milho, que é o uísque, ou de cereais, ou de cevada. O produto nosso brasileiro é muito bom, é feito de um produto muito bom. O produto base do açúcar certamente é melhor do que o produto base do milho. Sem dúvida. Então eu sempre comparo a cachaça muito com um bom conhaque. Eu acho que todos eles se comparam bem, porque o conhaque é feito da casca da uva ou da uva, então eles produzem um sabor adocicado no produto base. Então você sabe o produto envelhecido que enobrece, porém você tem que ver a origem dele, né? Um bom produto vem um envelhecimento bom, mas também no produto base bom.
Tá, tem coisa boa aí para as próximas gerações? Tem aqui, ó, vinho do Porto, finalizado em vinho do Porto, finalizado em malte japonês. E a gente está tentando, em Bourbon, eu estou tentando trazer agora barris que o Brasil nunca viu, que são de Sauternes, calvados. É, são exatamente destilados que a Europa usa muito para finalizar o uísque. Então a tradição está preservada, fiquemos todos tranquilos. Fábio, obrigado. Você é um cara que eu tenho muita admiração pela história, pela trajetória, pelo empreendedor profissional e principalmente porque toda a vida que eu me encontro com você, eu saio abastecido ainda mais de cultura. Isso é muito bom. Obrigado. Eu que é uma honra estar no seu programa e tenho certeza que a gente pode estar contribuindo um pouco para esclarecer a sociedade que a cachaça não é só aquele produto que antigamente as pessoas achavam que era um produto feito não tão nobre quanto qualquer outro destilado. Okay. Nós somos um produto do Brasil. E o Brasil é um país continental e lindo, que bom de se viver e de se beber. Exato, é isso aí. Então, quando você vê uma cachaça dessa prêmio aí na mesa, valoriza, viu, irmão? Valoriza, que aí tem um pouco da nossa identidade impregnada nesse produto tão genuíno e tão nosso. Senhoras e senhores, Roléu está de volta! Quero, de antemão, agradecer a sua companhia, a sua audiência nesse programa que a gente faz hoje, direto de São José de Mipibu. A gente está aqui para falar de tradição e de cultura. Aqui também é um lugar de muita cultura. E o personagem que eu quero te contar agora, ele é um cara que ganhou muitos prêmios, justamente isso, preservando a nossa cultura. Mas não é qualquer personagem. Estou falando de um dos últimos rabequeiros da região. E para contar essa história, a gente vai para um lugar emblemático. A gente está aqui num lugar que tem árvore, tem as ruínas do engenho, tem aqui atrás as casas de taipa e toda a ambiência típica do nosso interior. O nome desse lugar, Lagoa do Fumo. E aqui preserva um pouco da história do que se tornou depois a São José de Mipibu, que a gente conhece hoje. Aqui em volta, as ruínas do antigo engenho mostram um pouco do que foi a rotina deste lugar. Uma casa que abrigava uma família tradicional, que até hoje registra um pouco do que foi o dia a dia, nos móveis, na edificação, na sensação que esse lugar preserva através das paredes. Aqui se tem uma visão privilegiada de todo o vale. E aqui, uma pequena igreja retrata um retalho do passado que ficou preservado. A rabeca era, sobretudo, um símbolo de resistência daquela época. Rapaz, e o que nos traz até esse lugar da energia diferente, viu? Aqui a energia é... o corpo chega a vibra. É contar a história de Seu Damião da Rabeca. Seu Damião, o senhor, pelo que eu apurei aqui, é um dos últimos rabequeiros da região. Isso vem da onde? Como é que o senhor foi apresentado a esse instrumento que está aí nos seus ombros? Rapaz, eu comecei com idade de 10 anos. Eu saí brincando no rio. Chegou um rio lá no meu lugar. Aí eu saí brincando no rio. Aí saí brincando de primeiro galante. Aí o tocador era de Rebeca. E eu saí. Novinho, digo, sabia bater pandeiro. Digo que não der certo na brincada, eu vou bater pandeiro. Mas saí escondido de casa, eu fui sempre. Aí brinquei no primeiro ano. Aí o boi era de Piquiri, na Zé Estevo. Aí eu disse, olha isso, Damião, achou muito bom o meu comportamento, disse, olha, todo ano eu vou brincar, enquanto eu insistir brincando, eu quero você na minha brincadeira. E tá certo, eu não faço questão, eu achei bom também, eu achei
gostei da brincadeira, digo, mas para o próximo ano eu quero sair tocando. Aí... É, isso aí tem um pouco da tradição, da cultura, da identidade. E você, através do instrumento, ser premiado através do que você faz uso dele, deve ser algo que o senhor deve morrer de orgulho, né? É bom demais, eu acho muito bom. São quantos prêmios aí, senhor? Já recebi dois prêmios já. Dois prêmios? Foi. No Rei de São Gonçalo, eu fui. O mestre lá, Dedé Veríssimo, me chamou. Aí já fui a São Paulo já duas vezes. Aí correu os prêmios dos tocadores. Aí o fotógrafo era Lenilton. Ele me escreveu e eu fim de ganhando duas vezes. É isso aí. E você viu que o conjunto, ele é inspirador demais, né? Todo mundo aqui é mipibuense. É mipibuense. Rapaz, que honra estar na terra de vocês aqui hoje. Obrigado. Contando essa história. Quando junto os três, é sempre esse negócio. É, sempre assim. Rapaz, que negócio. E eu imagino que anima todo mundo, né? Anima. Todo mundo. Mais uma vez, que honra, viu, estar aqui diante de vocês. Muito obrigado. Apreciando esse pôr do sol incrível, nesse lugar mágico, e contando um pouco dessa nossa tradição, que ainda está preservada através da vida de cada um de vocês. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Bacana. Bom, e já que estamos falando de tradição, de identidade, não tem como descrever um povo, descrever uma história, um lugar, sem falar da cultura que está presente também na comida. Por isso, muito me honra ter aqui como parceiro do nosso programa o Rede Mais. E através do Rede Mais, dar protagonismo a receitas feitas no nosso interior. Por isso, tá no ar o nosso quadro Essa Receita é Demais, Rede Mais. Bom, e o quadro mais gostoso desse programa me trouxe para um ambiente muito legal. É, ambiente novo. Loja nova do Rede Mais aí. Já eram 21 lojas espalhadas em todo o estado, o Bom Vizinho. E agora tem a mais nova loja, o Rede Mais Select, que é onde eu estou nesse momento, que fica em Nova Parnamirim, mas é no final da Maria Lacerda, mas não é na Maria Lacerda, no final da Ayrton Senna, mas não é na Ayrton Senna precisamente. É assim, nas mediações perto do Salesiano, uma loja conceito mesmo, diferente de tudo que você já viu, porque aqui tem produtos exclusivos, produtos importados, preço que você já conhece do Bom Vizinho, produtos selecionados, tá? Então vale a pena conhecer essa loja que você está vendo aí, as imagens lindíssima aqui do Rede Mais Select, que fica em Nova Parnamirim. Bom, Select também é a receita que a gente vai fazer hoje. Eu estou aqui com a Thalita, nossa chefe. Como é a receita, Thalita? É um camarão nordestino Select. Camarão nordestino Select. Aí, gostei, viu? Gostei mesmo. A gente vai falar dos ingredientes, vai falar de tudo, vai mostrar o passo a passo. Mas você que está assistindo a gente agora, durante a exibição desse programa, não precisa se afobar. Assim que terminar, aqui que a gente for para o intervalo, você já vai poder entrar lá no site, tá? Vai estar a receita, o passo a passo, a gramatura de tudo, para você fazer essa receita aí em casa, com esses ingredientes fresquinhos, bonitos, tudo aqui do Rede Mais. Tudo aqui do Rede Mais. Muito massa. Gostei, viu, de vir aqui. A loja tá linda. Linda. Muito bacana. É. E querendo esse prato, também tem na nossa pedra, na nossa bancada. Ah, é? Tem aqui? É. A gente pegou um prato que, além de ser regional, né? A gente pega essa mistura do regional com o potiguar, né? Comedor de camarão. Então a gente junta uma coisa boa com uma maravilhosa, né? Boa, e gostei, dá um prato gostei. Excelente e select. Vamos começar? O que é que tem tanto aqui? Aqui tem, isso aqui é queijo coalho? Queijo coalho, nata, cebola roxa, nata. Rapaz. Cebola roxa, manteiga da terra e um tempero que só tem aqui, tá? Esse temperinho aqui. Esse tempero só tem aqui nessa... Só tem aqui. No Rede Mais Select, que é o segredo desse prato. É o segredo do prato. Olha aí, rapaz, tá. Tem também tempero, tem coentro, tem... Coentro, cebolinha, azeite. Azeite. E um camarão. E uma pastinha de alho. Certo. Que eu faço, que eu gosto muito de usar essa pastinha, sabe? Pra tudo. Uhum. Principalmente pra temperar o camarão. Vamos fazer o passo a passo agora? Vamos. Eu vi que a panela já tá pré-aquecida, já, né, Thalita? Já liguei ela aqui pra ir aquecendo, pra gente refogar o camarão. Tá, a gente vai começar então refogando o camarão. Isso. Feito isto, qual é o passo seguinte? Só pra gente pegar a ordem. Eu vou jogar um pouco fio de azeite. Certo. Fio de azeite, refogo o camarão. O camarão. Certo. Depois do camarão refogado, o que aí é que acontece? Eu venho pra carne, refogar a carne e terminar o prato. Tá, e o passo seguinte... Ele é bem simples. Depois de refogar a carne, o que é que acontece?
eu vou passar para a cebola, jogo cebola, cebola roxa. Certo. O queijo de coalho, a nata, a pimenta biquinho e o coentro. Bom, pelas horas que são, já tá todo mundo com água na boca. Chegou a hora da gente acompanhar o passo a passo da nossa receita. Vamos embora, Thalita. Especiarias tem aí, hein? É a especiaria que eu mostrei pra você, que só vende aqui. Mas você não diz de jeito nenhum nem o que não. Tem. Não. É muito... Ela é, o segredo da receita. Essa menina de Itaipu, andando, você é Itaipu, né? Itaipu. Sua família é de lá, na verdade, isso, né? A minha família. Esse povo do Mato Grande é danado, é desse jeito. Agora deixa eu falar, enquanto a Thalita tá preparando, terminando de refogar a carne de sol e o camarão, eu tô saboreando. Eu vou saborear agora. Esse caldo sertanejo que eu tô aqui. Isso, de macaxeira com carne de sol e queijo de coalho. Bom demais. Vamos pra nossa... Vamos terminar aqui? Vamos. E bom mesmo. Dez minutos depois, prato pronto. Prático, rápido, né? Prático, rápido. Você tá ouvindo ruídos? Porque a gente não tá dentro da cozinha aqui do Rede Mais Select. A gente montou aqui na área externa e preparou tudo na área externa. Foi tudo feito... Isso aqui qualquer um realmente consegue fazer consegue, em casa. Consegue, rapidinho. Rapaz, bacana. Você tá falando que é de Itaipu, sua mãe é de Itaipu. Isso, a nossa família... Na verdade, minha avó que é de lá e a gente todo mundo... Alguém é chefe de cozinha? Isso, na sua não. Família? Mas eu puxo isso da minha mãe, que ela cozinha muito bem. Rapaz, como é o nome dela? Roseli. Dona Roseli, fazendo aqui as honras da casa, tá? Vou provar agora o prato aqui e dedico a todo mundo. Tá bonito, viu? Bonito mesmo. Agora vamos ver se tá gostoso, que cheiroso você tá. Tem filho, Thalita? Não. São quantos irmãos na sua casa? Fale mais aí. Que mora comigo, dois. Sim. Dois irmãos? Isso. Seus irmãos fazem o quê? São... Um tem 9 anos, o outro 20. Só estudam ainda. Só estudam ainda? Rapaz, a sua família era pra ser mais numerosa, que era pra dar tempo pra comer esse prato todo. Muito bom, gente. Muito bom de verdade, viu? Parabéns. Obrigada. Você quer saber mais? A receita tá no nosso site, dá uma entrada lá. É leosouza.com.br. Tá tudo lá, todos os detalhes. Obrigado aí. Nada. Senhoras e senhores, Rolau está de volta. Quero cumprimentar você aí, que durante todo o nosso episódio, coloca a gente aí entre os assuntos mais comentados das redes sociais. Muito obrigado pelo seu comentário, tá? De todo o coração. Mas a gente tá de volta para um conteúdo muito bacana, um conteúdo que me inspira muito. Particularmente eu, Leonardo, como ser humano, gosto muito do quadro que a gente tem aqui, que se chama RN Profundo. O que é o RN Profundo? É um quadro que a gente criou para mostrar aquelas pessoas que estão ali no dia a dia e muitas vezes o nosso olhar passa e a gente se pergunta, rapaz, qual é a história por trás daquele ser humano ali? Como é que aquela pessoa vive? A gente já contou um monte de história bacana. Esse quadro tem esse objetivo, de lançar luz nesses vários recortes do Rio Grande do Norte e dar protagonismo à história e os valores que estão por trás dessas pessoas. Pois bem, quero te apresentar o RN Profundo de hoje. Quero falar de um personagem muito específico. A gente está observando ele há alguns dias. Descobrimos já o nome dele, é irmão Lúcio, e ele trabalha usando, caracterizado com uma roupa como se fosse um militar ou policial. A gente foi saber como é que o cara tá vestido de policial na rodovia. A gente descobriu que essa família do irmão Lúcio, que é muito carente aqui de São José de Mipibu, certa vez recebeu uma doação de roupa. E no meio dessas roupas, veio uma roupa militar, ele se caracterizou, foi vender, reparou que as vendas aumentaram por conta disso e virou uma marca registrada. Então, quem passa na BR-101 em direção a João Pessoa, vai se deparar com o irmão Lúcio, ali vestido de militar, vendendo móveis, bom, ambulante, vendendo um monte de coisa.
Nossa estratégia para capturar e contar a história desse personagem de surpresa, como a gente sempre faz, é começar pelo filho dele. A gente descobriu que ele tem um filho. Por sinal, garoto é um talento, barbeiro. A gente achou as redes sociais dele. Agora você tá vendo aqui as imagens dos cortes que esse garoto faz. E esse garoto é autodidata, tá? Começou a fazer esses cortes na comunidade, no bairro onde ele mora, aqui em São José de Mipibu. A gente vai agora, primeiro, na barbearia, onde o filho do irmão Lúcio trabalha. A gente vai lá, primeiro, capturar o filho, que é a nossa isca. Depois, a gente vai montar um plano infalível para conseguir chegar no seu Lúcio sem revelar que ele é o personagem da nossa matéria. O que vai acontecer a partir de agora é aquele momento que eu não faço ideia, ninguém sabe o que é que vai acontecer. Mas isso a gente vai descobrir juntos a partir de agora, porque tá no ar o RN Profundo de hoje. Seguinte, nós descobrimos que o Aleph, o filho do irmão Lúcio, nosso personagem, ele trabalha numa barbearia que fica dentro daquele posto de combustível ali, na área de conveniência daquele posto. A gente vai lá agora fazer a captura do filho do irmão Lúcio, do Aleph, que é o nosso cúmplice. Ele sabe que a gente tá vindo, mas não sabe que a gente vai buscar ele lá. Isso tudo para ele é de surpresa. A gente vai lá agora buscar esse garoto, ouvir um pouco de como é essa relação familiar e, se tudo der certo, como eu sempre digo, a gente hoje vai contar uma história pra lá de inspirador. Vamos lá. Licença, olá. Posso entrar? Posso abrir aqui? Pode. Licença, tudo bem? Tudo bom. Aleph? Isso. Ô, rapaz, tava ali procurando. Tá terminando o corte. E aí, cara, tudo bom? Como é teu nome? João Miguel. Miguel? Tá ficando... João Miguel, tá ficando na moda aí, né? E aí, Aleph, tudo bem? Vou deixar você terminar, tá? Pode continuar. Show. Aleph é um recorte de um típico jovem sonhador do nosso interior. Da brincadeira de criança, ele virou empreendedor. Do talento autodidata, ele abriu seu negócio e fez dele uma missão. A barbearia pequena, mas recheada de vontade de vencer, ele traz um pouco dos valores da sua família para sua profissão. Aleph, rapaz, desculpa a invasão ao seu trabalho, irmão. Tranquilo. Bloqueou a agenda já? Bloqueei. Massa. Aleph, você atende mais ou menos quantos clientes por dia? Só para eu entender aqui como é a tua rotina. Eu atendo no máximo... Já cheguei a atender 30 pessoas já no dia, mas... 30 pessoas no dia? É, já cheguei já. Né? Você trabalha hoje... quantas horas por dia? Eu já cheguei a trabalhar até... O máximo que eu trabalhei... Eu já amanheci o dia já. Cortando cabelo, até 2 horas, 3 horas de madrugada. É mesmo, cara? Cheguei a amanhecer o dia já. Como é que você se tornou barbeiro? Rapaz, eu me tornei por acaso, na realidade, né? Na época que eu comprei a minha primeira máquina, né? Eu trabalhava matando galinha. E não pude chegar a um setor de treinamento um pouco bem cedo, né? Aí foi aparecendo os meus primos, colegas, dizendo: ah, eu queria cortar o cabelo, aí tava sem dinheiro. Aí eu tenho uma máquina. Aí tu começou a cortar dos teus colegas. Foi. Por que eu tô perguntando isso, pessoal? Antes de a gente entrar na história do personagem, que é o pai do Aleph, que a gente vai contar já já, eu queria primeiro entender como é que um garoto... Tu tem quantos anos? Hoje eu tenho 27. Garoto, muda o curso normal de uma família que, por geração, tradicionalmente, todo mundo trabalha... Como um vendedor ambulante. Como vendedor ambulante. Vendedor teu avô, teu pai, vendedor ambulante. Teu avô... Também. Eu já fui também. Você também já foi? Já fui, já com meu pai, ajudei. Tá. E como é que essa história começa da família de vocês? Me conta um pouco aí do que você sabe da história da tua família. Do meu avô? Sim. Meu avô sempre foi vendedor. Vendia prestação. Desde de quando eu me entendo de gente, ele vende aquelas cadeirinhas que meu pai vende até hoje, aqueles balancinhos. Sim. Teve uma temporada que ele tentou a vida fora, vendendo aqueles lambedor, aquele geoprador, aquelas coisas, né? Balancinho também no Goiás. Até então eu nasci lá. Como não deu certo, a gente acabou voltando e ele sempre viveu nessa rotina. Meu pai é mais voltado pro lado de festa, vendendo copo, cinto, pulseira, anel, chapéu, essas coisas. E meu avô voltado mais para a parte de marcenaria, fazer as coisas de madeira, né? Aqueles balancinhos, aquelas
uma estela de colocar a planta, mas sempre foi assim, o meu pai ajudava ele nas festas, né? Tá, então vamos lá, você conseguiu quebrar o ciclo, não tá mais como vendedor ambulante, porque além de ser um trabalho digno, mas é um trabalho muito ralado, é uma posição de risco, tá super exposto ali na BR, você deixa disso para se tornar empreendedor. Sobretudo empreendedor. O que é que você acha que foi fundamental, Aleph, para que você não continuasse como vendedor ambulante e mudasse o curso normal da família de vocês e se tornasse um empreendedor? Eu vou enfatizar aqui a questão do meu tio, né? Esse meu tio que é marceneiro também, que é irmão da minha avó. Sim. Que eu, nessa época eu estava trabalhando com ele, ajudando ele a fazer móveis. E ele chegou para mim, porque eu ajudava ele na marcenaria e fazia várias coisas. Vendia outras coisas, trabalhava cavando piscina, trabalhava descascando coco, descarregava caminhão, ajeitava bola, sandália, chuteira, tudo. Com 27 anos você já fez tudo isso? Foi. Aí tinha acabado de começar cortar cabelo, e meu tio falava para mim, ó, você faz tudo e acaba não fazendo nada, porque você não foca em nada. O que é que você gosta? Eu digo, eu tô gostando de cortar cabelo, então foque nisso. Aí eu comecei a focar em cortar cabelo, mesmo sem saber, comecei a cortar de graça, embaixo do cajueiro, que você vai até ver lá o cajueiro que você eu comecei. Você já fez algum curso? Eu vim fazer umas especializações agora. Qual é o teu sonho? Meu sonho é prosseguir adiante e conseguir expandir mais meu trabalho, né? Expandir mais minha barbearia. Eu não sonho muito além, não. Meu sonho... É como aquele ditado, a gente que foi criado no pouco, a gente não se ilude com muito, não. Eu quero só conseguir minha estabilidade mesmo, conseguir deixar meu salão mais confortável possível. E o mais importante é que tudo isso eu faço para ajudar minha família, né? Tenho condição para ajudar eles, entendeu? Para dar a vida que eles tanto correm atrás, tanto procuram. Rapaz, que história! A gente tá num posto de combustível, os carros chegando, parando, tudo isso acontecendo aqui em volta. E eu ouvindo essa história de um garoto que sai do... É a zona rural onde seu pai mora? É. É a zona rural. Você já saiu de casa? Já, saí cedo. Acho que eu tinha 16 anos. Tá. O Aleph, mas hoje... nunca me afastei dele, sempre, entendeu? Mas hoje quando você olha para o que você está se tornou já, e todo o horizonte que você tem para frente, e quando você olha para a história do seu pai, tudo que ele faz hoje, trabalha, rala, o que é que você sente pro seu pai? Como é que você descreveria o irmão Lúcio para quem não o conhece? Orgulho. Eu digo a todo mundo que eu sinto muito orgulho do meu pai. Pela pessoa dele, pela batalha que ele sempre enfrentou, minha família também sempre enfrentou e nunca desistiu. Nunca desistiu e por mais que eles nunca tiveram condições de dar o melhor, mas ele sempre procurava fazer o melhor. Sempre se esforçava para fazer o melhor, tanto por mim, pela minha irmã, né? Por todos lá em casa, da forma que eles alcançavam. E eu tenho orgulho, entendeu? Pelo exemplo de homem batalhador, de homem honesto, que eu acho que não tem valor nenhum no mundo que pague, não. O exemplo que ele me deu, né? Que sempre... Eu nunca fui de estudar. E minha família sempre disse... que não ia me obrigar a estudar, mas que eu fosse um homem, que eu fosse trabalhador, que eu fosse honesto, não mexesse nada de ninguém, não desse desgosto, né? Que eu realmente passasse a dar orgulho. Eu sempre tive isso na minha cabeça, entendeu? E eu batalho minha vida toda que é pra, tipo, fazer por eles aquele que um dia eles não puderam fazer por mim, entendeu? Eu tenho sempre isso na minha mente. Mas, eu acho que a gente hoje vai construir uma história muito bacana juntos. Primeiro de tudo, obrigado por me ajudar, obrigado por ter dado um tempinho aí nessa agenda lotada. Não é à toa, o moleque é um talento mesmo, de verdade. E eu quero que a gente saia juntos aqui desse posto de combustível. Posso aí agora capturar o teu pai, vamos agora fazer essa surpresa pra ele. Eu quero contar a história dessa família toda e a gente vai conversar um pouco. Tá que eu acho que até o final do dia a gente vai ter uma ideia junto. Amém. Pode ser? Tá certo. Toca aí, vamos embora. Seguinte, pessoal, só para vocês entenderem, tá? A gente parou a van como se estivesse estacionado numa oficina que tem exatamente em frente aonde o irmão Lúcio trabalha, né? Onde ele coloca e expõe o material dele para vender. O David tá fazendo imagens dele ali, ele nem faz ideia que a gente tá aqui dentro da van acompanhando um pouco da rotina dele. Houve um acidente, né, na história sim, do seu pai? Como sim. É que foi isso aí?
É, meu pai, como falei, né? Meu pai é vendedor ambulante. Nesse dia ele tinha ido comprar as mercadorias dele no Alecrim e... Lá em Natal. Em Natal, né? Tinha comprado cordão, pulseira. E ele tinha voltado a estudar, né? Que ele tinha a vontade de terminar os estudos deles, que ele não chegou a terminar. E ele, quando ele ia comprar que vinha, ele já saía vendendo, né? Então ele foi dar uma volta e acabou se atrasando um pouco. Aí ele, pela pressa de vir para casa para chegar no tempo de ir para aula, ele foi atravessar ali em frente ao Carrefour, perto do viaduto Ponta Negra, e acabou sofrendo um acidente. Ele foi atropelado? Foi atropelado. Passou 14 dias no Valfredo. E o que foi que aconteceu nesse... Ele teve vários pontos de coágulos na cabeça, teve uma fratura no fêmur, perdeu a memória, né? Ficou 6 dias amarrado pelo fato de não recordar de nada. Aí eu ia todas as noites, né? Você tinha quantos anos? Eu tinha 19 anos. E eu ia, passava parte da noite com ele, e pela manhã sempre aparecia alguma pessoa conhecida. Minha irmã era de menor ainda. É, sempre aparecia uma pessoa para ajudar, entendeu? Eu não vou dizer nomes aqui porque possa ser que eu esqueça de alguém. Mas eu imagino que um acidente como esse foi um marco e um divisor de águas. Bem difícil. Na vida de vocês, né? Foi, também. Aí pronto, aí... O que é que mudou depois do acidente? Ele carrega alguma sequela? Ele ficou com um pouco de esquecimento, né? Sim. Ele, às vezes, está... O temperamento dele dá uma modificada, às vezes ele está alegre, uma hora ele se fecha, mas a gente já está acostumado com isso. E um problema de um pouco de esquecimento. Ficou com um problema na perna também, que ele ficou puxando um pouco. Você pode ver, ele andando, ele não tem firmeza em uma perna. Já fazem quase 10 anos do acidente. E ainda, sim, assim, ele... É, ainda tem sequelas ainda. Os dentes dele, né, também devido ao acidente, ele foi perdeu. Foi o acidente que ele perdeu? Foi, perdeu, e é teimoso, não quer. Cara. Eu vou descer com a minha equipe, tá? Você não aparece agora, fica aqui dentro da van. Vou descer com a minha equipe e a gente vai fazer de conta que tá gravando uma matéria aleatória aqui na BR. Estamos gravando e tal, andando. E aí, como quem não quer nada, vai ter terminado a gravação, só que não vai ter terminado, porque as câmeras vão continuar ligadas. Eu vou falar com ele. Vou perguntar quanto é, quem é que faz e tal. E aí vou perguntar a ele ali o que é que tá acontecendo, ver o que é que faz sentido para ele. E aí revelo que ele é o motivo da gente tá gravando hoje o RN Profundo. Pode ser? Tá certo. Vamos ver aí o que vai acontecer. Nosso rolê hoje invade a BR-101 para contar boas histórias, para mostrar um pouco do que acontece aqui na principal rodovia do nosso estado. A gente tá aqui hoje mostrando um pouco, já chegando em São José de Mipibu. A gente vai percorrer aqui a BR para mostrar um pouco o que acontece aqui nessa rodovia, que é porta de entrada e também porta de saída aqui do nosso Rio Grande do Norte. Tá bom? A gente tá aqui. Olá, bom dia, tudo bem, pessoal? Tudo bem com o senhor? Sou proprietário aqui. Ah, é? Tudo sou bom? Sou proprietário. Certo. A gente tá fazendo uma matéria aqui sobre a BR. Tudo bem. Tá bom? E o senhor se veste com a roupa da polícia? É. E do Exército, da Marinha e da Aeronáutica. Todas as forças armadas? Todas as forças armadas tem. É mesmo? É um diferencial meu. Eu tenho também, é do BOP também. Ah, eu tenho diferencial. Eu tenho um de gari também, gari da prefeitura. Você tem roupa de gari? Gari também. É diferencial, né? É mesmo? Cuidado, né? É uma referência. E o senhor vende o que tanto aqui? Eu vendo cadeira, cesta, balancinho de criança, cavalinho para criança. Utensílio é artesanato, sabe? Há quantos anos já? Rapaz, já está 8 anos já que eu trabalho com isso. Mas o senhor não é o irmão Lúcio, não? Isso sou eu mesmo. Isso, exatamente. Que é pai de Aleph? Isso, exatamente. Pai de Aleph, cabeleireiro. Corta cabelo. Que tem uma barbearia. Isso, barbearia ali. Agora ele está no posto. Sou Lúcio, pai de Aleph. Que faz uns cabelos bem desenhados. Isso, design, ele mesmo. É meu filho, lá dos cabeleireiros. Que mora numa comunidade que tem um cajueiro. Isso, lá. Inclusive ele mora aqui. Ele é ali perto do posto de gasolina, lá dos cabeleireiros. Mas é no posto de gasolina ali. Eu acho que eu conheço o senhor. Eu sou Lúcio. O meu é Lúcio, Lúcio Flávio. Eu morei muitos anos em Natal também. Morei no Alecrim, morei no Santarém. Entendeu? Eu trabalho com vendas, eu vendia cordão, trabalho com chapéu. E seu pai também foi ambulante? Isso, meu pai também. Alexandre, meu pai. Se eu falar pro senhor que esse povo todo aqui tá andando aqui na BR procurando o senhor. É mesmo? É. Não sabia, não. Molusco, deixa eu falar uma coisa pro senhor, falando sério. Amém. A gente anda esse estado todo pra contar histórias de grandes personagens. Amém. E hoje o personagem do nosso programa é o senhor. Obrigado.
Posso ir na sua casa? Pode. O senhor me acompanha lá? Acompanhe. É? Dentro daquela van ali, ó, que eu tô ali... Certo. Há quase uma hora filmando o senhor. É, né? Quem tá lá é o Aleph. A gente... Esse círculo todo aqui tá armado pra poder vir aqui fazer uma surpresa pro senhor. Ah, e poder levar o senhor até em casa e a gente poder contar a sua história. Tá certo. Vamos com a gente? Vamos. Aê, rapaz. Ai, nem precisou de muita coisa. Ele já chegou e já foi logo. Bom. Se apresentando. Bom. Vamos embora. O personagem é bom. Licença. Seu Alexandre, bom dia, tudo bem? O senhor que é o pai do irmão Lúcio? O avô de Aleph? É. Rapaz, hoje eu vim gravar aqui com a família de vocês. Desculpa a invasão de surpresa. É um prazer. É mesmo? É um prazer. Obrigado, tá? Aqui o senhor tá fazendo o que agora? É, faz aqui. Vou fazer uma porta pro quarto dele aí. Vai fazer uma porta? É. Rapaz, então não vou nem atrapalhar o senhor aí. Não, senhor, não, mas não tem problema não. O senhor não, continuar, não. Tá? Sim. Aqui é a marcenaria mesmo, o ar livre. É, eu trabalho aqui mesmo. Cadê o Aleph? Aleph, vem cá. Esse aqui, se eu não tô enganado, é o cajueiro que você cortava cabelo. É, ele mesmo. Na verdade. É esse aqui? É esse aí. Você juntava a garotada e cortava aqui. Colocava o espelho aqui, nessa parte. Pendurava aqui. Pendurava. Deixa eu ver. Esse aqui é quem? Filho. É seu filho? É, o mais velho. E aí, rapaz, tudo bom? Como é teu nome? Davi, tudo bem, Davi? Rapaz, você cortava o cabelo. Colocava aqui o espelho aqui, uma cadeirinha de plástico e comecei a cortar aqui. Esse aqui é o paizão de todo mundo. É. E aquela ali é? É minha avó. Minha mãe. Tudo bem, minha mãe, minha avó. Como é o nome dela? Dona Lúcia. Irmã Lúcia. É quatro gerações, né? Exato. Vamos lá, quatro gerações. Tudo bem, Dona Lúcia? Quer dizer que vocês dois são os responsáveis pelos valores dessas... É, é verdade. Três gerações que estão aqui. Três gerações, é verdade, para a glória do Senhor. E a Bíblia diz que Deus fala que... É bem-aventurado quem vê os filhos dos filhos, né? Eu estou vendo os filhos dos netos, né? E tudo indica que eu vou ver o filho dos netos. Sim, dos bisnetos. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Dona Lúcia, quando a senhora olha que vê essa geração toda aqui que já está mudando o curso normal da família de vocês... Feliz, muito feliz. E orgulhosa, eu imagino, orgulhosa, né? Orgulhosa, ter meus netos, meus filhos, netos, meus filhos. Amém. Né? Que isso aqui foi... Um milagre de Deus, né? Que um carro pegou, ele teve um acidente. Fiquei de cadeira de roda muitos anos, muito tempo de cadeira de roda. Alegria, 3 metros me condenou, disse que não andaria mais nunca, mas a última palavra é de Deus, né? Estou aqui para honra e glória de Deus. Assim, dia tá de polícia, dia tá de exército, dia aeronáutica, marinha, eu tenho até a roupa ali tudo incompleta ali. É mesmo? Rapaz, eu saí de casa hoje para contar a história de um ambulante que eu achei muito curioso pelo fato que ele se veste de policial no meio da rua. E aí eu vim encontrar uma família toda que o sobrenome é Trabalho. É verdade. Glória para nós, glória, é verdade. Que bacana. Vamos sentar num lugar para a gente bater um papo? Vamos? Massa. Muito bom. Aqui encontramos uma família simples, que o trabalho faz parte da rotina até dos mais velhos. O cajueiro que forjou o caráter do Aleph, o irmão Lúcio e, com certeza, de muito mais gente, hoje é a companhia do patriarca, que hoje por aqui trabalha e contempla um pouco do seu legado. É uma felicidade total, moço, porque Deus às vezes honra as pessoas as mais humildes, né? Porque sempre eu sou exemplo, porque ele sempre viu eu trabalhando. Desde os 14 anos de idade que eu trabalho, tenho 65 anos, passei 40 anos vendendo prestação, trabalhando todos os dias. Todos os dias. Aí depois a gente vai cansando, né? Não tem mais condições. Aí eu parti para fazer aprendi com ele mesmo, ele me ensinou a fazer esses balancinhos. Aí eu vivo disso aqui, nós vivemos disso aqui. É pouco, mas dá para gente sobreviver. Deus nunca deixou faltar, né? Assim dizer que eu tenho um dinheiro para chegar no supermercado, comprar R$1.000 de mercadoria, R$800, R$700, fazer uma feira, nunca peguei desse dinheiro, não. Mas também nunca faltou o meu alimento em casa. Quando não tem o feijão, tem o arroz, quando tem o vitamina, tem a... E a gente vai vivendo. Graças a Deus. Graças a Deus, é. Mas para você viver bem, você não tem dinheiro, eu digo, mas viver bem não é ter dinheiro, não. Que tem pessoas que não têm dinheiro aí, que eu tenho exemplo disso. Então, dinheiro não traz felicidade, não. Né? Ajuda, né? Mas dizer que traz felicidade não traz, né? Aí, para mim, eu sou uma pessoa que é feliz. Eu não tenho cartão de crédito, não tenho talão de cheque, nem telefone eu tenho. Graças a Deus, e sou um pastor, trabalho na obra do Senhor.
Comecei esse trabalho aqui, está com 8 meses, sou um pastor voluntário. Não tenho salário, mas é como eu estou lhe dizendo, Deus não deixou eu nunca faltar a minha alimentação. E pronto, eu quero viver assim mesmo. Para mim está bom demais isso aí. Certo? E meu filho, eu só tenho que agradecer a Deus por o fruto, né? Que, né? Eu já estou na 4ª geração, né? Como eu estou dizendo. Meus filhos, meus netos, tudo é exemplo, tudo é exemplo. Tudo, graças a Deus, nunca me deram problema. Nunca tive problema. Amém. Chegou esse dia desse acidente dele, como eu falei, né? Quando a gente soube, né? Ele estava terminando os estudos dele. Teve hora, irmão, que eu não tinha esperança. Eu não vou dizer. Mas, meu Deus, sempre eu falava com meu Deus. Eu digo, meu Deus, meu filho tão trabalhador que era, mas não vai mais trabalhar. E eu via ele, depois do acidente, disseram que ele não ia viver mais, que tudo, né? Mas nenhum momento eu ia achar assim, que ele ia morrer de... Eu tinha esperança, né? E hoje está aí meu filho, porque foi muitas lutas, se a gente for contar, a gente passou um, né? E eu marro o pai dele. A gente botava minha cama de casal, e andei solteiro, que o médico disse que ele não podia levar nenhuma pancada, que ele tinha 3 coabos na cabeça, né? Porque eu estou contando a história, mas quando ele veio chegar. E eu achei que ele não ia trabalhar mais, ia fazer a cirurgia, não fez, né? E ele, o médico, aí quando o médico liberou ele, mas ele ficou com a cabecinha, sabe? E não podia sair dentro de casa, não podia sair de cima de uma cama, e eu marro o avô dele. E ele, não, o médico disse, não é para ele levar pancada, se ele levar uma pancada, pronto. E eu botava a cama de casal, não conseguia dormir, nem eu, nem meu esposo pastorando ele. E quando foi um dia ele caiu, tentou se levantar, que era a madame, né? Tentou se levantar e bateu a cabeça e saiu sangue. E eu fiquei preocupada. Mas eu creio no meu Deus, que tudo foi, meu Deus, irmão. Porque meu filho, eu vi ele daquele jeito, de cadeira de roda. De cadeira de roda, esse filho aí. Levava ele para cá, para debaixo desse cajueiro. Voltava de novo e eu sem ver meu filho andar. É muito gratificante de eu ver meu filho trabalhando. É quem... Eu não tenho nem palavra para falar, né? Porque meu esposo também trabalha, faz essas coisas assim. É, a gente depende dele e desse também esse filho, assim, o meu neto, né? Que é filho também que eu criei desde pequeno, o Alf, né? Mas eu sou muito feliz, meu, com minha família. Não somos, sabe, não é dinheiro. Não é dinheiro, não é, sabe, mas é a união que, graças a Deus, na minha família. Já tenho meus bisnetos, crio também. Ele, o pai dele, eu, nós juntos, né? E assim, irmã, eu sou muito grata a Deus, né? Pelas vidas dos meus filhos, dos meus netos, de vocês que estão aqui, tá entendendo? Bom, quer dizer que o senhor ora é policial, ora é capitão de fragatas, é? Que isso, você... marinheiro. Começou... Almirante. Almirante, boa. Almirante. Começou com a farda da Marinha. Da Marinha. Como foi que começou esse negócio? Um amigo meu, que ele é marinheiro, aí ele frequentava muito aquela loja de carros ali, onde tem a oficina. Sim, ali na BR. Na BR. Ele perguntou, você vai ver, comigo, disse, irmão, você não tem coragem de usar uma farda da Marinha para destacar não o seu comércio? Eu digo, tenho, pode trazer para mim que eu uso. Aí aproveitou mais da minha teia aposentada aeronáutica, foi e me deu também. Aí iniciou, eu nem peço, as pessoas que param e perguntam se eu não quero usar. Aí pessoas, a viatura parou e disse, você não quer usar uma roupa da polícia? Não, então essa roupa da polícia para mim. Outro do BOP também em sequência trouxe. Do Exército também, um rapaz aposentado de Pernambuco, do Exército. Entendi. Todos os estados, porque ali passa de gente de todo o Brasil. Eu já vendi artefatos ali para Amazonas, para Pará, para todos os cantos, mercado de minha. Então ficou um código, as pessoas já sabem. De lá no Rio Grande do Norte tem um rapaz que se veste das Forças Armadas e da polícia. Todos já sabem que sou eu. Isso é uma forma também de homenagear as forças? Também é uma homenagem, que eu me sinto orgulhoso. Eu gosto, me sinto orgulhoso de glória das Forças Armadas, né? Entendeu? A polícia militar, eu me sinto glorioso. Os bombeiros que lutam por vida, arriscando sua própria vida, deixando a família, não sabe nem se volta, né?
pra arriscando a vida por nós, né? Ô, irmão Lúcio, isso também é um pouco parecido com o senhor, né? Porque o senhor vai ali pra BR, querendo ou não, é uma profissão de risco. É, com certeza. É um lugar onde passa, trafega muita gente, muito carro. Só... O senhor chega ali que horas e sai que horas? Eu chego na média de 8 horas e saio às 5. Eu cheguei hoje ali e tento fazer isso com todo mundo quando a gente vai gravar esse quadro, é não interferir no dia a dia da pessoa. A gente quer chegar vida real. E foi o que a gente tentou fazer hoje e acho que conseguimos fazer. Amém. A surpresa pro senhor. Mas eu queria saber, de onde é que vem tanta alegria? Porque eu tô ali há quase uma hora gravando o senhor ali na sua rotina e o senhor não deixa de estar alegre nem um minuto. A minha alegria, ela vem de Deus. Depois que eu conheci a Jesus, que eu conheci a verdade, eu vivo sempre alegre, entendeu? Antigamente, quando eu conheci a Jesus, eu usava droga, cheguei a usar bebida, minha mãe não sabia usar droga. É, entendeu? Eu procurava felicidade em outras coisas e nunca encontrei. Em mulheres, trabalhei em cabaré 8 anos. Mas eu não era rapariga não, eu trabalhava vendendo cordão, vendendo pulseira. É mesmo. É mesmo, entendeu? Vendi anéis, casei muita quenga, casei muitas. É mesmo. Aí depois ela me devolvia os anéis. É mesmo, seu. Rapaz, que história. O trabalho dignifica um homem, igual vocês estão trabalhando também, dignifica a pessoa. Quando você trabalha, você não tem tempo de pensar em coisas maus. Lúcio, hoje você está dando esse depoimento. Amém. E para a TV aberta do nosso estado, e tenho certeza que está tendo um impacto para todo mundo que está assistindo. Mas esse depoimento, eu tenho certeza que teve um impacto muito grande é na vida desse ser humano que você gerou aí. Amém. Que hoje, antes de capturar você, a primeira captura foi com ele. Inclusive, e a gente foi uma surpresa pra mim, eu não sabia não, foi surpresa. Filho foi nosso cúmplice, mas hoje eu cheguei lá de surpresa, ele não sabia que a gente ia lá e ia gravar com ele. Tava no meio do trabalho, uma agenda lotada, os clientes são teus amigos, né? Pelo que eu percebi. E o garoto empreendeu, tem um negócio dele, e é, onde ele pode bater no peito, ó, sair debaixo de um cajueiro onde eu trabalhava com meu pai, macineiro, e eu fazendo, cortando cabelo, e hoje eu tenho meu salão, e daqui eu ainda consigo ter sonhos maiores. É bacana ver uma história ser escrita dessa forma por vocês, né, Ara? É verdade. E tipo assim, é uma coisa que a gente não tem nem... A gente não consegue nem enxergar a dimensão que é a nossa história, né? Porque pra gente é uma coisa cotidiana do dia a dia que a gente não tem nem noção do quanto isso pode impactar, do quanto para as outras pessoas. Foi mas eu me sinto muito orgulhoso, muito vitorioso, né? Muito vitorioso de nunca ter baixado a cabeça, de nunca ter procurado desistir. E eu imagino, Aleph, que nesse percurso, deve ter tido muita barreira para você. Sim, sim. Pensei por várias vezes em desistir, né? Por falta de recurso, né? Às vezes as pessoas chegavam... Sabia que eu cortava cabelo, mas quando chegava não tinha como dar um conforto, não tinha como... não tinha um maquinário adequado para atender e, tipo, pensei por várias vezes em desistir. Mas, primeiramente, Deus e, segundo, minha família também, que sempre acreditou em mim, sempre me incentivou, Deus, ele me permitiu chegar até onde eu cheguei, né? E... sempre focando na minha família, focando nos meus avós, nos meus pais. Como eu falei, né? De tentar prosseguir para fazer por eles aqueles que eles não puderam fazer, né? Até tinham desejo, mas não puderam. E essa é a nossa meta, né, pai? Com certeza. De fazer de tudo pelos nossos velhos, né? Assim. Nossos filhos, né? Também, né? Fazer tudo para poder honrar, né, a nossa família, né? E... mesmo com humildade, sendo humilde, mas temos honra, né? Que é o principal, né? O principal código, né? Tem que ser honra, né? Exato. Você falou uma palavra muito importante, que hoje é o sentimento que me faz sentar aqui embaixo desse cajueiro e estar diante de vocês. Estou honrado, de verdade. Hoje a gente resolveu dividir com todo mundo a história de um cidadão que se veste das Forças Armadas, ora ele está policial, ora ele está marinheiro, ora ele está do Exército. Sabe qual é a história que tem por trás daquele ambulante? Descobrimos uma família alicerçada na fé e nos bons valores, que Amém. Através disso tem conseguido mudar o curso das gerações. Tem um filho que já é empreendedor, Amém. Que já está outra geração sendo forjada de outra forma e que o sobrenome é trabalho. Amém. Então, eu acho que essa é a mensagem que a gente passa hoje para tanta gente que está assistindo a gente. A gente está num período... É difícil, vocês sabem. Muita gente perdeu posições de trabalho devido a tudo que a gente está passando. Mas muita gente se reinventou. E aí quando a gente vem contar uma história dessa, que eu acho que é muito mais difícil do que perder uma posição de trabalho, é você perder as condições de trabalho.
quando o senhor sofre um acidente, fica na cadeira de roda, passa um tempo, é um hiato numa história de trabalho, e você consegue se reinventar da forma como o senhor se reinventou, consegue forjar um filho para que ele se reinvente também e mude o curso normal dessa família, cara, é bênção de Deus. Isso é uma aula. É uma aula para todo mundo. Sabe quão especial é a história de vocês? E eu, de verdade, repito, estou honrado. Obrigado. Tá? Obrigado também. Obrigado a vocês. Obrigado pela honra de você ter vindo aqui. Pela honra de ter vindo vocês. Para mim foi uma surpresa, eu não estava nem esperando. Tá, né? Agora foi um susto. Foi mesmo? Foi, eu não estava aguardando isso, não. Eu estava aguardando, aí eu não pensei nem disso, não. Aí você perguntou o que falou, eu vi vocês filmando, eu fiquei, o que é que ele tá filmando por quê? Aí eu fiquei até receoso, que eu pensei que poderia ser a filmagem de assim, de alguma coisa querendo dizer que estava dando obstáculo para a BR, entendeu? Entendi. Que não estava atrapalhando a BR. Aí eu pensei de ser isso, coisa de órgão federal. Deixa eu só te falar, Lúcio, quando a gente chegou, que estacionou a van ali na oficina, aí Lidiane aqui da minha produção desceu e foi falar com o pessoal lá e disse, ó, a gente tá aqui estacionado, mas a gente tá filmando aqui escondido, Lúcio e tal. Aí o pessoal ficou muito preocupado. Mas não é pra fazer mal a ele, não, né? Eu disse, não, pelo amor de Deus. O senhor é muito querido ali, obrigado, graças a Deus. Obrigado, e agora eu tenho certeza que todo mundo que tá assistindo essa reportagem, quando passar agora pela BR, que vê esse cidadão com a roupa ali, seja da polícia, seja do BOPE, da Marinha, do Exército, o que for, vai saber que ali está um grande ser humano, que por trás dele tem uma história difícil de luta, mas de muito trabalho, que é o que dignifica todo mundo. Amém. Tá? Obrigado. Você quer dizer alguma coisa para o pessoal que está assistindo a gente? Quero só dizer que Deus abençoe vocês todos que estão fazendo essa reportagem. E muito obrigado, eu me sinto honrado em estar participando disso. E que Deus abençoe a todos que estão assistindo também. Que Jesus fique na vida de todo mundo. Que Deus abençoe a todos. Agradecer a todos, né? Que vão tirar o tempinho para ouvir um pouco da nossa história. E pedir para que Deus abençoe a todos. Assim como Deus tem nos abençoado, né? Que se algum de vocês tiver algum sonho, tiver passando por alguma dificuldade, nunca desista. Sempre coloque Deus como fator principal, prioridade na sua vida. E persevere que Deus ele vai fazer. Ele honra. Assim ele como honra. Ele fez em nossa vida, né? Que para muitos pode ser pouco, pode ser. Mas para a gente é motivo de muita alegria. A gente pode abrir a boca e dizer que realmente nós somos felizes. Com o pouco que temos, com o pouco que conseguimos. A gente somos realmente felizes. Primeiramente porque temos Deus em nossa vida, né? Deus é o principal fator de tudo. Ô Lúcio, se eu conseguir ter um filho que seja orgulhoso de mim, metade do que o seu é por você, eu já estou muito feliz. Amém. Viu? Já estou muito feliz de verdade. Eu sou honrado por isso, porque eu tenho orgulho dele também. Eu tenho orgulho, inclusive, quando eu chego lá, tem pessoas que não me conhecem, às vezes, aí dizem, você, eu não sou nem conhecido como marinheiro ou como Fosar Máscara, diz, você é o pai de Alfa, né? Eu sou, para a honra e glória de Deus, sou o pai dele. As pessoas conhecem ele, é mais conhecido pelo profissional na cidade aqui do que eu na pista ali, entendeu? Eu sou conhecido na pista ali porque, como diz, intermunicipalmente, né? Mas na cidade ele é mais conhecido do que eu. As pessoas conhecem mais ele do que eu. É meu papai lindão, né? Quem tem pai bonito sou eu, viu? É isso. Agora. Obrigado, pessoal. Obrigado também. Obrigado. Que Deus abençoe vocês todos. Amém. Bom, e você que nos acompanhou até agora, eu quero de verdade agradecer a sua companhia, a sua cumplicidade, a sua audiência e a relevância que você dá para o nosso conteúdo, tá? Que no meio disso tudo, a gente consegue levar um hiato de um conteúdo que inspira, um conteúdo que faz a gente se arrepiar, se emocionar muitas vezes. Que Deus continue a nos abençoar.